lance por um lance. Mas ele fez o quê? Não sei. Não, só que o outro disse. Não fui ter feito as outro virou-se. Disse a baliza. Ele voltou ali se eu quiser. Deu-lhe pá. Sou comigo. Ele deu dois primeiros. Ah, ele deu uma volta no Zé, né? Deu-lhe assim por um. Está melhor com o pão. Vai ver. Não foi com o pão. Mas acho que o 10 fez o 10. Eu acho que o 10 deles fez qualquer cena também. Não sei. Ah, estava a ter 5. Não, não, não.